E aí pessoal, tudo bem? Vou mostrar para vocês aqui na Ricoh, na 3510, 377, 310, como vocês alteram o volume do fim de trabalho, das teclas, né? Do painel, mensagem de erro. Então vamos lá. User Tools, configuração do sistema, dá OK. Ó, ajustar volume de som, dá OK. Então aqui, pessoal, aqui tem tudo, ó. Tons das teclas do painel, dá OK. Então aqui, ó, baixo, alto, médio. Tá? Então só de apertar o botão ela vai fazer o barulho aqui. Ah, eu não quero barulho nenhum, né? Entendeu? No caso essa aqui tá sem barulho, né? Então tá desligado. Então aqui vocês, né, escolhem aqui, ó. Então no caso aqui tá desligado, ó, OK, ó, programado. Ó, volume do toque, tá? Mesma coisa aqui, ó, alto, baixo, tá? Então no caso essa aqui tá desligada também. Isso aqui é pro fax, tá, pessoal? Então desconsidera. Sinal de fim de trabalho. Depois que ela imprime, né, ela faz o barulho de fim de trabalho. Isso é muito chato. Então já deixa desligado já, ó, OK. Tá vendo? Já deixa desligado já, ó. Não deixa nem baixo, nem alto, eu já deixo desligado. Aliás, eu procuro deixar tudo desligado. Tá? Ó, sinal de erro de trabalho. Tá? Então, aqui no caso eu vou deixar tudo desligado. Apesar que, né, erro de trabalho às vezes é bom deixar no baixo. Tá? E volume do alarme. Deixar no baixo aqui. Tá bom, pessoal? Então aqui vocês conseguem configurar todos os toques, volumes da impressora. Tá? Então aqui vocês conseguem configurar. Tá bom? Então, fica uma dica rápida aí de como acessar os volumes da impressora. Tá bom, pessoal? Então, peço que dê um like no vídeo e se inscreva no canal. Muito obrigado. Um abraço a todos.